Olá, queridos irmãos, queridas irmãs de Jesus, boa noite, muita paz a todos. Sejam bem-vindos a este banquete de luz que com certeza será a nossa noite. Hoje nós daremos início à nona semana espírita, uma organização da Aliança Municipal Espírita de Pompeu, Minas Gerais, que tem como tema central os conflitos da humanidade. Hoje, dia 16 de maio, nós teremos a presença de Afonso Chagas Correia, de Minas Gerais, que vai nos falar sobre o tema Os Gigantes da Alma, Medo, Ansiedade, Depressão, Vazio Existencial. Mas não para por aí. Amanhã, dia 17, nós teremos como tema Paraísos Artificiais, a Felicidade Ilusória, que será trazido, então, por Marcos Bernardi. E na quinta-feira, dia 18, nós teremos como tema Renovação íntima, libertação dos conflitos, que será trazido pelo expositor Luiz Fernando Bahia, que eu já vi aí no chat que eles dois estão presentes. Sejam muito bem-vindos. Então, este evento será transmitido pelo Agenda Espírita Brasil e eu quero mandar um grande abraço ao nosso querido Orson Carrara, que nos proporcionou este momento, este encontro pela internet. Um abraço também ao Márcio, Francisco, Maria, todos aqueles que compõem. A Agenda Espírita Brasil. E um abraço também a todos os internautas que estão conosco na noite de hoje. Mas eu não quero ficar sozinha aqui na tela, não. Eu quero convidar Leandro Lima, de Minas Gerais, que vai estar conosco também na noite de hoje. Boa noite a todos, pessoal. Boa noite, Leandro. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Queria aproveitar a oportunidade que nós, da Aliança Municipal Espírita de Pompeu, damos boas-vindas a todos e com muita alegria que iniciamos a nona semana Espírita de Pompeu, esperando que as palavras proferidas aqui possam tocar o coração de cada pessoa que participa conosco e desejamos muita paz e que essa jornada seja proveitosa para proveitosa todos nós. Muita com paz, sempre. muita luz. Com certeza, Leandro. Muito obrigada pela sua presença na noite de hoje. Mas, Leandro, vamos convidar, né, nosso querido Afonso, que vai estar conosco na noite de hoje. Olá, boa noite, muita paz a todos. Da Alegria. Boa noite, Afonso. Seja bem-vindo. A alegria é nossa. Obrigado, muito obrigado pelo carinho. Obrigado Seja pela bem oportunidade de estarmos juntos aqui, compartilhando de coração para coração. Com certeza, Afonso. Mas para darmos início, então, vamos fazer a nossa prece inicial para que Jesus nos abençoe e ilumine a todos nós. Então, vamos elevar os nossos pensamentos ao alto, agradecer a Deus, nosso Pai, pela oportunidade da vida, por essa oportunidade de estudo e de aprendizado para cada um de nós. Agradecemos também ao Divino Mestre Jesus, médico das nossas almas amigo de todas as horas e nosso querido irmão. Agradeçamos por mais um dia de vida, por mais essa oportunidade que teremos de usufruir da luz do Evangelho do Cristo. Agradeçamos também aos benfeitores espirituais, aqueles que estão na organização deste evento, aqueles que cuidam de cada um de nós com muito carinho. Obrigada, Senhor Jesus. Nos fortalece, nos ilumina, nos abençoa. Abençoa também toda a humanidade e cada um dos nossos irmãos que se encontram em dor e em sofrimento. Te pedimos pelos encarnados e desencarnados, pedimos pelos nossos amigos e nossos familiares. Enfim, Senhor Jesus, abençoa e ilumina o nosso planeta Terra. Abençoa e ilumina também o expositor da noite de hoje e que ele possa trazer o teu evangelho de luz e de amor às nossas mentes e aos nossos corações. Fica conosco, Jesus. Hoje, por todo sempre, que assim seja. Afonso, a palavra é sua, né? Que Jesus o abençoe. Afonso Chagas Corrêa, ele é conselheiro da União Espírita Mineira e é também expositor espírita. E mais uma vez lembrando que Afonso vai trabalhar o tema Os Gigantes da Alma: medo, ansiedade, depressão e vazio existencial, algo que tem, né? Acometido, enfim, atingido toda a humanidade, a cada um de nós, não é, Afonso? Seja muito bem-vindo e que Jesus o ilumine. Muito obrigado, obrigado. Queridas irmãs, queridos irmãos, muita paz a todos, com muita alegria que nos encontramos reunidos sob a tutela do Evangelho de Jesus, nos auspícios da doutrina espírita, para tratarmos de assuntos inerentes à nossa vida e que devem, Nortear nossos passos na harmonia, na relação conosco mesmo, com o outro e com Deus, buscando atingir a plenitude espiritual da pacificação íntima. O propósito da revelação espírita é ser chave, meio para que o Evangelho de Jesus seja despertado em nossa intimidade, em nossa consciência profunda. Norteando os nossos passos no retorno à casa de nosso Pai Celestial. Nesses aspectos que nós vamos tratar dos gigantes da alma, lembrando que esse termo ele foi utilizado lá na década de 40, 50, pelo professor Mira e Lopes, escrevendo um livro chamado Os Gigantes da Alma, apresentando algumas questões e colocando-as, naquela ocasião, como as os gigantes da alma que movimentavam, né, o amor, a ira, é, o medo, é, a raiva. Então ele, ele fez um estudo muito técnico dentro do campo da psicologia mais biológica e apresentou e aquilo ajudou e abriu horizontes a muitos pesquisadores, a muitos trabalhadores. Na doutrina espírita nós aprendemos a revelação ela vem antecipando muito aquilo que os estudiosos humanos vão atingir em dado tempo. A revelação é uma antecipação e ela proporciona ao estudioso, gradativamente, atingir os planos mais é, daquilo que já foi revelado. Então, por exemplo, a doutrina espírita revela determinados aspectos que está aguardando ao pesquisador humano corroborá-los pela pesquisa, pela. A, o entendimento na matéria e assim o evangelho também é uma antecipação longa no tempo e no espaço à espera da humanidade colocar as suas fórmulas as suas equações em ação para ela realmente ter aquele foro de realidade pensando nisso quando nós transitamos deste conceito os gigantes da Alma trazendo para as reflexões espíritas, Notadamente, a partir da base que Allan Kardec apresentou, o pensamento de Emmanuel, que nós estamos trabalhando mais aqui agora, nesse momento, o pensamento de Emmanuel, Emmanuel vai dar uma reorganizada nesse conceito. Mas primeiro, antes de entrarmos nos conceitos, né, dos, dos que estão colocados, e os termos que estão colocados, só para justificar como que eles acontecem, né, qual é uma das metodologias, nós vamos situar. A, como Allan Kardec organizou o espírito humano encarnado. O espírito humano encarnado está dividido em três partes, né? não é dividido. Ele se compõe de três instâncias: a primeira instância é o corpo físico, a segunda instância é o perispírito, e uma terceira instância, o espírito. Essa é uma divisão trina. Allan Kardec trabalhou em síntese. Fez uma divisão trina. Quando nós olhamos a sabedoria espiritualista esotérica hindu, da ancestralidade do mundo oriental, quando olha o homem, a divisão ela é setenária. Dos sete corpos apresentados na sabedoria hindu, André Luiz nomeou cinco. Só os dois superiores que ele não nomeou em sua obra, né? Isso não quer dizer que esteja errado lá. Nós estamos dizendo que na, na obra espírita dos sete corpos nomeados pela sabedoria hindu, apenas dois não estão nomeados na, na, na obra complementar, né? na obra complementar que o Chico Xavier, Emmanuel e André Luiz apresentaram para todos nós. Então, quando nós dividimos em forma setenária, o corpo. Ele se compõe de dois corpos, o corpo físico e o duplo etérico. O perispírito se compõe de mais outros dois corpos, o corpo mental inferior e o corpo astral, ou chamado corpo emocional. E o espírito, ele se compõe de três corpos. O espírito enquanto individualidade o corpo, átmico, o corpo búdico e o corpo átmico. Esses dois corpos, o búdico e o átmico, não são trabalhados na doutrina espírita. Nós não vamos falar deles também, não. Né? Só para ir situando. Quando se usa o termo alma, com Allan Kardec, a alma é quando o espírito está encarnado. E quando é desencarno, não se usa o termo alma, usa o termo espírito. Mas. Dentro das nomenclaturas, nós aprendemos a usar um outro termo, que é o termo mente. E aí, onde é que está a mente? Realmente, a mente é o que? É o espírito? É o espírito encarnado? O que é isso? Né? E a alma, para a gente poder ir ampliando, a, sem alterar as essências fundamentais, mas ampliando o nosso entendimento. Então, quando nós olhamos o termo alma e o termo mente. Eles se equivalem à personalidade. Alma e mente se equivalem à personalidade que representa o corpo astral e o corpo mental inferior. A cada encarnação, nós mudamos nossa personalidade. Ou seja, temos uma nova mente, uma nova alma, uma nova personalidade. Claro que tudo que já vivemos está ali como material a infundir impulsos né? que estão registrados no subconsciente, ativando o corpo físico e o dupla até. E a individualidade no espírito, essa é sempre a mesma, ampliando a cada progresso apresentado. Então, quando nós estamos falando de alma aqui agora, nós estamos falando isso para nós situarmos. O que, é que nós estamos querendo dizer? Quando nós estamos falando de alma aqui agora, nós estamos equivalendo a personalidade e equivalendo a mente, né? Lembrando que o espírito não é absoluto nele mesmo. Só Deus é absoluto. O espírito é sempre relativo a Deus. Então, o espírito não vive por ele próprio. Ele precisa e essa necessidade que o espírito tem na sua vivência ela é representada nos termos da Bíblia pela fome nos termos psicológicos pela falta nos termos das necessidades é, psicológicas nas carências então o espírito é um ser que falta é um ser de falta é um ser que está a ser preenchido sem jamais ser absoluto nele mesmo. O próprio Jesus Cristo, quando aqui esteve é, é, encarnado, porque ele está sempre presente, ele disse que o alimento dele era fazer a vontade do pai. Ele, nele próprio, não tinha o alimento. O alimento era fazer a vontade do pai. Então, é nesse sentido que nós estamos querendo dizer. Não é? Então, quando nós falamos de alimentação, no processo do desenvolvimento espiritual, da evolução... No reino mineral, o elemento chamado leptótrix, ele já estava numa transição do, do mineral para o vegetal, ele aprendeu a fazer nutrição, aprendeu a preencher-se. Sendo que no mineral, nós vamos ter com outro sistema, não é? É inorgânico. Mas no, no, na transição, o leptótrix, já no, no vegetal, se nutrindo do mineral. E essa nutrição é chamada quimiossíntese, onde apropria de elementos químicos da oxidação das pedras, nutrindo o ser. Chegando ao reino vegetal, nós aprendemos a alimentação da fotossíntese. Chegando no reino animal, nós aprendemos a alimentação da metossíntese. Desculpa, da biosíntese. Alimentando da, da carne do outro irmão, né? do, do outro animal. E no, no reino humano, nós aprendemos a alimentação da mentossíntese. Esse tipo de nutrição ela é uma necessidade do espírito para se manter. E quando nós aprendemos a mentossíntese, a dona Laura vai dizer lá para o André Luiz, no livro Nosso Lar, que o amor é o alimento das almas. Ou seja, a alma se nutre de afetos, de sentimentos, de emoções. Pode se nutrir virtuosamente de emoções superiores e pode se nutrir viciosamente de emoções inferiores. Não é Então, nós temos uma questão a ser trabalhada em nossa intimidade. É? O corpo astral e o mental inferior que representa o componente da mente da nossa personalidade que é aquela que muda de cada encarnação, não é? Do nosso componente alma que estamos chamando aqui agora, ele vive na faixa da frequência animal do corpo astral que alimenta de biosíntese. Né? Então nós aqui alimentamos de energias animais e no corpo mental inferior de mentossíntese. Que é o alimento dos afetos, que extrapolam as emoções, que vão além do animal, que estão no campo humano. Nós vamos entender isso aqui, mas trazendo conceitos do que é que queremos dizer para haver entendimento entre nós, né? E o nosso estudo ajudar-nos no nosso crescimento das personalidades que vivemos um dia nós adquiriremos em plano íntimo de vivência plena a individualidade integral que somos né? as personalidades são várias vidas a individualidade é o que somos na personalidade nós estamos nesse momento na individualidade nós somos na essencialidade da vida então baseando agora nesses pontos que colocamos nós vamos conceituar a mente que equivale a conceituar agora a personalidade e conceituar o, a alma nesse sentido para nós. Emmanuel vai dizer o seguinte: a mente é o espelho da vida em toda parte. É isso que ele falou inicialmente sobre a mente. Lá na carta de Paulo de Tarso aos Coríntios, primeira carta aos Coríntios, no capítulo 13, no versículo 12, Paulo vai escrever da, da seguinte maneira: porque agora. Vemos por espelho em enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Então, Paulo vai dizer o seguinte: que o espelho é um enigma. Quando nós estamos de frente ao espelho, ele nos mostra a nossa imagem. Invertida. Todo espelho inverte a imagem. E o espelho, ele não altera a realidade, mas ele reflete uma realidade conforme ele. Por exemplo, se o espelho for su estiver sujo, for convexo, côncavo, estiver trincado, ele não altera a realidade que ele está captando mas ele altera a realidade que ele está refletindo. Vê se dessa ideia. Então o espelho ele vai dar uma imagem enigmática. Ele está ele refletindo conforme ele e não conforme a realidade. O que a está dizendo? A mente é o espelho da vida em toda parte. Que a mente faz uma leitura da realidade, mas quando ela reflete ela não reflete a realidade em si, ela reflete o que ela mente, captou. Hoje, eu olho para um fenômeno e dou a ele um determinado valor, conforme meus valores, conforme a cultura, conforme a emoção, conforme a certas coisas. Amanhã, eu posso olhar esse mesmo fenômeno e falar dele de forma diferente. Porque na realidade, eu não estou pegando a realidade, eu estou interpretando a realidade. Estou fazendo um filtro. A mente é um filtro. É um, um leitor de QR Code. É uma interpretação. Um leitor de código de barras. Ele faz uma leitura. Então eu vejo coisas, mas não estou vendo a coisa, eu estou me vendo na coisa. É, é comum nós estarmos lendo alguma coisa e colocarmos uma palavra não tem nada. Principalmente quando nós estamos na emoção muito aflorada com determinadas pessoas. São premissas importantes que nós estamos trabalhando. E o que a Emmanuel vai continuar dizendo? Que a mente, ela, na posição que nós estamos confinados entre. Isso é no livro Pensamento e Vida, capítulo 1, capítulo 1. Confinados que nos achamos entre a animalidade e a angelitude, ou seja nós somos seres humanos não somos mais animais mas temos um corpo animal um corpo animal não o é? um, um corpo emocional que está na frequência animal e não somos anjos não estamos no corpo mental superior estamos no corpo mental inferior no intelecto então ele está dizendo assim olha é, na posição espiritual que nos achamos confinados entre a animalidade e a angelitude, Somos impelidos a interpretar a mente como sendo o campo de nossa consciência desperta na faixa evolutiva em que o conhecimento adquirido nos permite operar. Ou seja, a mente ela é um campo desperto da consciência. A consciência não está toda desperta. Tudo que não está desperto é inconsciente. Então, nós hoje temos um despertar. Isso para nós é o campo consciente, que conseguimos imaginar. Tanto no superconsciente um pouco de futuro, subconsciente um pouco de passado, consciente do agora. Mas tudo que extrapola o nosso superconsciente, o nosso subconsciente, nós vamos chamar de inconsciente, que é a consciência toda. Está né? fora do consciente. À medida que avançamos no desenvolvimento, despertando, ampliando a nossa capacidade perceptiva nós vamos é, ganhando o um maior campo mental, uma expansão mental, uma expansão na consciência. Até atingirmos a consciência. Espírito puro. No livro dos Espíritos, na questão 621, Allan Kardec perguntou aos benfeitores onde está escrita a lei de Deus. E o, e o o, o nosso irmão que respondeu diz assim na consciência na consciência na totalidade o que é que eu conheço da lei de Deus meu campo mental o meu campo mental eu não conheço a lei de Deus toda nenhum de nós pode dizer que conhece a lei toda nós nós somos mente nós somos estamos mente um campo estou só conhecendo aqui tanto o que extrapola o nosso componente é inconcebível para nós. À medida que vamos avançando, ampliando, e à medida que ampliamos, nós teremos uma maior compreensão da lei de Deus. Na letra A, o Kardec perguntou: visto que a lei está escrita na consciência, qual a necessidade da revelação? Qual a necessidade de revelá-la? Aí a resposta é assim: é que ele, o Espírito, a esquecer. E desprezara. Quis então Deus que ela lhe fosse lembrada. Ou seja, nós tivemos um movimento em nós que desprezamos e esquecemos a lei de Deus. E ela está sendo revelada para que a gente volte a gradativamente ter acesso a toda a lei de Deus. Né? Porque nós só compreendemos a nossa parte. E ainda como espelho e ainda como enigma. E Paulo vai dizer isso: ele diz assim. Eu que achei que o evento me era para a morte, quando ele era para a vida. Porque ele, quando se deparou com a virtude, ele pensou a virtude é uma morte para o corpo. Só que ele descobriu que a virtude, na verdade, não é morte para o corpo, é vida para o espírito. Ainda que o corpo morra. Então nós vamos atentar para esses elementos e refletir sobre eles, estudar sobre eles. Né? Aí continua, né? Emmanuel vai trazer uma fórmula. Sobre o funcionamento da mente, da alma, da personalidade, do espírito. Mas nós estamos aqui, distinto agora, ao campo mais da mente. né? Ele fala o seguinte: o reflexo esboça a emotividade, está nesse mesmo capítulo. A emotividade plasma a ideia, a ideia determina a atitude e palavras que comandam as ações. Então ele abriu um horizonte. Nós somos formados e forjados no processo da repetição. O capítulo 20 do livro chama hábito. O hábito é uma esteira de reflexos mentais acumulados, operando constante indução à rotina. Ou seja, tudo, tudo que aprendemos está adstrito à repetição. Ninguém nasce sabendo nada. A aprender a andar foi repetição aprender a falar foi repetição aprender a ler foi repetição aprender a escrever foi repetição quaisquer das coisas que nós aprendam aprendemos foi por repetição a força do hábito tudo isso que nós repetimos era reflexos e esses reflexos que estão conjugados nas coisas toda vez que nós mexemos nos reflexos ele vai atuar em nossa emoção então por exemplo nós, aprendendo a ler e a escrever, podemos ter tido um pai abusivo que nos batia, às vezes nos agredia, e que falava palavras ofensivas, e aprendemos a ler. Mas toda vez que estamos em contato com algo que está aprendendo, nós podemos ter uma angústia, um incômodo, porque o reflexo. Que está nos trazendo a imagem da formação do processo foi angustiante. Quaisquer os elementos que estão é, em torno do aprendizado, eles se caracterizam dentro do elemento como indutores de sentimentos, de emoções. Então, o reflexo esboça a emoção. A emoção é o ser animal em nós. Nós vamos trabalhar cinco emoções básicas. Cinco. A emoção medo, a emoção raiva, a emoção tristeza, a emoção alegria e a emoção preocupação. O que é emoção para nós, para entendermos? A emoção é um sentir humano e animal. Então vamos dizer melhor: a emoção é um sentir animal-humano. Ou seja, Está no animal e também no homem. Alegria está no animal. Raiva está no animal. Medo está no animal. Preocupação está no animal. Tristeza está no animal. Principalmente o cachorro, que é o animal que mais nos comunica emoções. Quando nós falamos sentimentos, sentimentos somente na experiência humana. Ódio não tem no animal. Amor não tem no animal. O animal tem afeto, mas não é o amor. Amor é uma ação voluntária, decidida da alma. O animal é a programação dele para aquilo. né? É bondade. O animal não faz um gesto de bondade. Ele responde ao reflexo dele. Né? Pode ser adestrado, mas por ele próprio, ele tem uma pequena parcela só de desenvolvimento, muito pequena. E aí, ele tá, ou se ele não for adestrado diretamente, é um componente de, da relação. Né? É... Vingança, o animal não vinga. Nada obstante, parecer que alguns cachorros estão vingando, não. Ele está reagindo à emoção que ele recebeu, à descarga vibratória que ele recebeu de alguém. Não é? Ou então ele foi treinado. Ele, por ele próprio, não. Ele não vinga, ele não faz cálculos. Então, sentimento é uma experiência humana. Isso são palavras para definir, são conceitos. A gente usa sentimento como emoção, emoção como sentimento. É? mas aqui nós queremos fazer a coisa bem colocada bem separadinha para entender o conceito do estudo. O que, que significam as emoções para nós? As emoções elas são recursos da vida são sinais de alerta do mundo interno ante as ameaças externas foram forjadas nos milênios no reino animal todas as emoções foram desenvolvidas no reino animal. Então quando nós falamos de dos gigantes da alma falando do medo o medo é uma emoção a ansiedade não é emoção a depressão não é emoção o vazio existencial não é emoção porque o animal não tem isso nada obstante parecer que o animal tem uma depressão e ele pode manifestar um evento depressivo pode sim é dentro da conjuntura que ele está vivendo. Claro, ele é sujeito à vibração do ambiente, mas não é dele, por ele próprio. Né? Depressão, como nós entendemos, ansiedade, como nós entendemos, um tempo patológico né? da, da, do sistema nervoso central. Entende? Então, é, nós, é, ou quaisquer outros movimentos da alma, né? da, da intimidade, dos sistemas da, da alma, do, do corpo humano. Né? São sinais de alerta. Cada um deles está comunicando alguma coisa para nós. Então, nós temos aqui, no bojo do processo, o reflexo esboça a emotividade. Então, uma cena vai mexer em nós, provocando alegria, provocando tristeza, provocando raiva, provocando medo, provocando preocupação. Existem outras, muitas, não é? Muitas emoções, o ciúme. O ciúme é emoção, porque o animal tem ciúme das coisas dele. Se nós dermos a comida ao animal e alguém ir lá tirar ele tem ciúme daquilo e ele pode às vezes agredir né a, a inveja é uma expressão que aí que está também no animal se, se bem que a gente quando nomeia ciúme e inveja nós se nomeamos mais como seres humanos mas elas podem ser caracterizadas na no comportamento animal não é como o comportamento revelando a emoção tá então vamos, vamos pensando que nessas cinco principais Quaisquer estudos posteriores que alguém queira fazer, não é? elas vão ampliando. Cada emoção ela tem uma linguagem, ela tem uma, ela, ela tem uma verdade, ela, ela quer dizer algo, ela quer comunicar algo, ela está dizendo algo. Cada emoção. Então nós estamos começando a, a ver o reflexo mexendo na emoção. Certo? Estamos dirigindo, estamos dirigindo, o sinal vermelho, o sinal estava verde. O motorista da frente não acelerando muito. O sinal amarelou, ele acelerou, passou, eu fiquei no sinal vermelho. Aquele é o reflexo. Então aquilo provoca em mim alegria. Oh, Senhor, que bom! Parou no sinal vermelho, vou poder fazer uma meditação. Ó oh, que alegria! Pode provocar raiva, não é? E agredir verbalmente, mentalmente o outro. Que não acelerou, que obstaculizou a minha passagem também né, por aquele sinal vermelho no trânsito, né? Pode provocar tristeza, um monte de coisa. Cada um tem a sua história. Cada um tem a sua história. Então, sabemos o seguinte: os reflexos, que são as cenas que estão na vida, carregados de elementos é, que nos nutriram durante algum tempo, em determinado momento. Às vezes, a pessoa teve um primeiro beijo tocando uma música. Foi uma vez a música marcou para a vida inteira. E aquilo se a coisa derivou ruim ali, pode ele não querer nem ouvir a música ou se ofender quando ouvir a música. Se a coisa foi muito boa lá, é a música a música predileta. Então vai depender de cada um ter uma história, tá? Então o que acontece? O reflexo esboça a emotividade. A emotividade ela plasma a ideia. A ideia é quando a emoção começa a converter em pensamento, e o pensamento qualifica o sentimento. Então ele nomeia como sentimento. Saiu da emoção e passou para sentimento. A emoção continua, mas ela agora pode ser nomeada como um sentimento. Sentimento humano. Então a ideia está conjugada de do sentir e do pensar. Que a emoção ela é um, um sentimento animal que não pensa exatamente mas quando ela transfere para o corpo mental inferior ela decodifica num sentimento então vamos pensar aqui o medo o medo a linguagem do medo é assim quais são as verdadeiras ameaças porque eu sinto medo diante de um problema de um perigo mas a emoção medo, ela quer me dizer qual é a verdadeira ameaça, não é? Então o um animal diante do, de um, um evento ameaçador, ele luta ou ele foge. Nós também lutamos ou fugimos. Só que a nossa mente, ela já começa no campo cognitivo a transformar medo em sentimento e a falar ou a pensar sobre aquele sentimento. Então, por exemplo, o medo, quando negativamente, quando distorcido, o medo pode caminhar para. O, o, o susto está na, na mesma para e passo, né? Para o pavor, para o horror, para o desespero, para a ansiedade, para o pânico. Então, veja, a ansiedade. Ela é uma distorção da emoção, medo na experiência humana, como nível de ansiedade. Claro que depois ela ganha uma identidade própria, pessoal. Mas a raiz da ansiedade está no medo. A raiz da, do pânico está no medo. A raiz do pavor está no medo. Emmanuel tem uma frase no livro Roteiro. Ele diz assim: está no capítulo. Religião, religiões. Nascida no berço rústico do temor, que é o medo, né? o temor, a fé deve conduzir os homens para Deus. Aí ele está falando do sentimento positivo. O que, que o medo deveria provocar no espírito humano? O animal luta ou foge? O espírito humano desenvolve um campo negativo diante do medo. Negativo por quê? É, ansiedade, pânico, desespero, né? horror, pavor e uma série de outras expressões. Mas se o medo ele é uma sinalização? Se o medo quer perguntar quais são verdadeiramente as ameaças, o medo deveria nos levar à cautela, à prudência, à observação, à atenção, à vigilância. Aí depois caminha para elementos superiores. A coragem. Até atingir a fé. Então, a fé nasceu no berço rústico do temor. A ansiedade e o pânico nasceram no berço rústico do temor. O espírito humano manifesta esses sentimentos conforme uma base. Por quê? Num outro capítulo do livro Pensamento em Vida, Emmanuel diz assim. Capítulo culpa. Toda vez que fugimos ao dever, precipitamos-nos no sentimento de culpa. Então eu tenho uma lei a que eu consigo depreender. Essa lei está na minha consciência. Aí eu faço um alto, uma ação, que fere essa lei, é um erro. Imediatamente eu sou, eu precipito-me. Num sentimento de culpa, ainda que eu não o perceba intelectualmente, eu precipito o sentimento de culpa e dele origina o um remorso. E aquilo fica aquela engrenagem complexa, né? Aquela engrenagem complexa. Toda vez que eu estou em culpa, eu preciso de uma punição. Então veja que é um elemento desafiador. Quando o medo instaura, ele deveria nos colocar na cautela, na observação. Mas como tem determinados erros e eu estou em culpa, eu sinto que eu vou ser punido, eu começo a deslocar para determinadas outras expressões que vão me conduzir à ansiedade, ao pânico, ao desespero, ao adoecimento psíquico. Quando nós vemos hoje a sociedade com um grau de 30% de um coletivo, num componente ansiogênico, é exagerado, é muita gente. 30% do coletivo está diagnosticado num patamar de ansiedade. Isso aqui falando patológico. Porque existe uma ansiedade natural, né? aquela da expectativa, está tudo certo. Nós estamos falando da ansiedade já num grau mais complexo. É muita gente. Depressão, depressão, eu vou chegar daqui a pouco né? Então, veja, é, quando nós estamos falando do gigante da alma, ansiedade, onde é que está aí? De onde que surgiu? Porque hoje, quando manifesta ansiedade, o que nós fazemos? Olha, nós vamos para a terapia, nós vamos para o psiquiatra. Quem não, não quer fazer o psiquiatra a com química, a química psiquiátrica, galopática, vai para o homeopata, para a química da, da homeopatia, que às vezes dá, mas às vezes não vai dar, dependendo do grau que está do transtorno. Da, se for uma crise, né? um episódio, tudo bem, mas se for um transtorno, aí já, já fica uma coisa mais complexa, né? Uma síndrome já é mais complexa. É preciso da química para conter. Então, temos que ir tomar uma medicação, uma terapia para rearranjar com a mente, ver onde é que estão as lacunas, né? para dar conta. Então, quando nós falamos de gigante da alma hoje de ansiedade, nós estamos falando de uma sociedade que viveu no medo, educada pelo medo, medo de Deus, medo de tudo, medo da vida, medo da morte e que foi deslocando vagarosamente para o campo negativo, para o horror, para o desespero, para o pavor, chegou na ansiedade e está no pânico. Que são todo pânico. O que é o pânico? O medo de morrer. É o medo de morrer. É o medo de Deus. Medo de encontrar com Deus. Medo de encontrar consigo próprio, com a lei. É? São vários medos que estão ali. Claro que o pânico tem sua identidade própria. A ansiedade também tem. Cada um tem. Eu não estou dizendo que não tenha. Só estou dizendo que tem uma linha, um DNA. Mas o que, é que Jesus veio, falar, veio fazer? Desenvolver em nós a fé. Emmanuel fala lá no livro é, é, Caminho, Verdade e Vida. Capítulo Padecer. Acho que é 26. 23 ou 26. Usando o versículo do Apocalipse. Que diz assim. É, Nada temas das coisas que hás de padecer. E Emmanuel comentando diz. Uma das maiores preocupações do Divino Mestre foi retirar, foi expungir do coração dos seus discípulos os fantasmas do medo. Trabalhando a fé. Trabalhando a fé. Então, a fé, que começa no berço rústico do temor, ela é o ápice. Se nós começarmos, diante dos eventos adversivos, geradores de medo, que até agora nos conduziram à ansiedade, ao pânico, ao desespero, começarmos a ter coragem de olhar. Prudência, cautela, observação. Não simplesmente fugir, não simplesmente lutar, mas observar. A coragem, o entendimento, a compreensão, a vigilância, a prudência, a cautela, vão nos conduzir à fé, à serenidade, à segurança. O medo deve nos levar à segurança da fé. E a fé é a vontade de querer. E a certeza de que essa vontade pode obter satisfação. Vamos passando nos outros e depois nós vamos avaliando todos esses processos. Segunda emoção, a raiva. A emoção natural. Estão nos animais. Então a raiva, quando ela surge, diante do elemento aversivo, o animal apresenta raiva. Que ele luta ou ele foge. Ele agride ou ele foge. No espírito humano, que vai além do animal, não é só instinto de defesa, não é só fuga e luta, tem reflexão. O espírito humano aprendeu a desenvolver a partir da raiva, a ira, o desejo de vingança, o sentimento de ódio, o comportamento violento, a agressividade. Tem o sentimento e o comportamento. O comportamento revela um sentimento. tá Então a raiva, ela, como sentimento, nós desenvolvemos a, a mágoa, o ressentimento. Como comportamento, a violência, a agressividade, como sentimento, o ódio. Então veja o elemento em que a raiva nos levou o sentimento que a raiva nos colocou são seus componentes extremamente delicados o animal não tem mágoa não tem sentimento ressentimento né não tem ressentimento não tem ódio né? não faz vingança não tem a agressividade intelectual planejada é a agressividade da reação emocional não é mas na mesma questão do medo, a raiva deve nos levar, porque a o pergunta da raiva é qual é o seu valor pessoal? Então, diante do reflexo que provoca a raiva, a emotividade, a raiva manifesta, gerando esses sentimentos, né? essas expressões de sentimento e comportamento. Mas o que a raiva deveria propor? A compreensão, o entendimento. O ápice maior é o perdão. Atitude amorosa. Atitude pacificadora. Porque a raiva movimenta um vulcão para explodir. Aquele momento é o momento da tá? calma. Calma. Do respira. A raiva ferveu. Há um momento ali que pede calma. Pede entendimento da vida. Pede uma compreensão sobre aquela vida. E vai caminhando até atingir as linhas do perdão. Então, como gigante da alma, negativamente, o ódio está tão presente na nossa sociedade. A mentira, os discursos, tão falados aí, né, na mídia, sem em méritos, mas tão falados. As coisas do ódio. Ao falar e expressar, Combatendo, agredindo. É a raiva em ação. Porque o meu valor pessoal foi para a guerra. Mas o meu valor pessoal deveria ir para o amor, para a caridade. O que, é que Jesus entende por caridade? Pergunta Allan Kardec. E o Benfeitor vai dizer: é, benevolência para com todos, indulgência para com os defeitos alheios e perdão das ofensas. Então veja, quando fala perdão, perdão é caridade, é amor. Raiva deve levar ao amor, caridade. O amor é tudo, né? em todas as virtudes. Mas o perdão, que é uma, uma fracção, né? um fragmento, ou a manifestação do amor, da caridade. Veja como os elementos, quando ele vai falar do gigante da alma, estão em nós é a parte animal, a parte emocional, o corpo astral vibra na faixa do gástrico. No centro gástrico, no plexo solar, afeta o componente da emoção. Ela vem ao coração, já cardíaco, glândula timo, e daí uma expressão sentimentos desequilibrados. Nós vamos equilibrar, caminhar no campo positivo. Tudo no mundo é dual. Então existe o medo levando ao ansiedade, pânico, que deveria levar a coragem, à prudência, e a fé a raiva levando ao ódio, à mágoa, ao ressentimento, que deveria levar ao perdão, à compreensão, ao entendimento, à pacificação, né? à calma. Vamos para outra, outro, outra emoção, a tristeza. A tristeza é uma emoção natural. A tristeza ela quer falar para nós assim: o que é que eu ainda não sei? Então a emoção tristeza ela quer que eu aprenda aquilo que eu ainda não sei. Por quê? Porque a tristeza surge diante de uma morte, diante de uma perda, diante de um fracasso, diante de uma derrota. Não é possível de eu ficar alegre numa uma derrota. Não há é possível de eu ficar alegre com a perda. É, é, é tristeza, é tristeza. A tristeza... Eu estou triste porque eu tive uma perda, mas ela quer me apresentar um outro lado. O que, é que eu não vi? O que, é que eu ainda não sei? Então, eu tenho que descobrir com é a tristeza o que eu não sei. Como eu ainda não descobri, o que eu faço? Quando nós entramos na tristeza, que é uma emoção natural no campo humano, nós transformamos em sentimento de tristeza vital. Tristeza vital caminha para melancolia. Melancolia caminha, caminha para depressão. Então, a depressão é um azedamento da tristeza, é um adoecimento da tristeza. A melancolia é um adoecimento da tristeza. E o termo tristeza vital é a tristeza mais profunda do que a tristeza, né, onde desvitaliza a pessoa. Este elemento, um dos, dos gigantes da alma, que é a depressão, está na, na atualidade. Somos uma sociedade triste. Uma sociedade, humanidade, forjada na derrota, nas perdas. A maior parte dos habitantes do planeta vivem dramas terríveis de muitas derrotas, muitas perdas, muitos fracassos, quase nenhuma conquista. Então, é, nós somos uma sociedade depressiva, debaixo de uma pressão gigante, ainda que cada depressão, melancolia, tenha a sua própria história, sua própria nosologia. nosologia. O que nós estamos dizendo é de um DNA, um fio condutor Onde a tristeza foi levando a isso? Nós não aprendemos a desenvolver a alegria. O que que Paulo nos ensinou no Evangelho? Em tudo dai graças, rejubilai vos sempre. Mas o que é que nós fizemos? Diante dos eventos de fracasso, nós nos entristecemos e levamos ao um absurda depressão. E não quer dizer que a pessoa escolha ser depressiva. Ela acontece, ela vai, porque a medida que vai repetindo a mente vai fixando o aprendizado, o reflexo instaura e ali é vício. Repetição. Só se cura um vício com a virtude. Só se cura um hábito com outro hábito. Então, nós temos aprender a sair desses campos. Né? Doeceu? Medicação, terapia, tratamento e renovação íntima. Sem renovação íntima, não dá. Não dá. Não é. Ah, o vazio, o vazio existencial que está hoje aqui, ele é um Reflexo da ansiedade, do pânico. Ele é um reflexo do tédio, do medo exagerado, des né? Ele é um reflexo do, do ódio. Ele é um reflexo da depressão. Eu vazio, não tem sentido nenhum a vida. Só fracasso. As minhas conquistas não contam. <laughs> o que, que a tristeza deveria me ensinar? Que antes do luto Diante de um luto, diante de uma melancolia, diante de uma perda né? da melancolia. Melancolia e luto é um Eu tiro de um texto do Freud, mas diante de uma perda que deve gerar o luto, toda perda, todo fracasso, toda derrota, ele deveria ser vivido o seu luto. O luto tem um tempo. O luto é aquele momento de absorção do impacto da derrota. Como fazer isso de forma superior? através da resignação, do acolhimento da cena. Não quer dizer que eu esteja concordando com ela. Eu estou acolhendo, aceitando. Aceitação é a palavra, né? Aceitando a cena. Ela está me ferindo, mas eu acolho. Ela aconteceu. Não tem como negar. A tentativa de negação da tristeza, do evento que gerou a tristeza. Me leva na depressão, porque era é uma rebeldia. Eu estou negando o evento. A mente não quer ler o evento, interpretou como se fosse uma qualquer coisa lá, e, por exemplo, papai morreu. Eu falo que é Deus que matou o papai, Deus não gosta do papai, não gosta de mim. E aí eu estou obrigado com Deus. Isso é rebeldia, aí eu vou para a depressão. Agora eu acolho a cena. Estou triste, mas acolho a cena. Eu aceito a cena. Eu me resigno. Diante do evento, resignação é uma virtude ativa. No Evangelho, segundo o Espiritismo, nós temos a, a obediência, que é o consentimento da razão, e a resignação, que é o consentimento do coração. Consentir, dar permissão. Está falando do momento de tristeza. Precisamos aprender a lidar com obedecer à regra da vida. E consentir com a vida. Então, a resignação é uma atitude, né? um sentimento, escolha humana, uma escolha consciente ativa. Resignação não é passiva. Aceitação não é passiva. Depressão é passiva. Melancolia é passiva. Porque nós fomos caindo nesse terreno, criando repetições, criando vínculos. Então, veja que. Quando nós falamos dos gigantes da alma, qual gigante está me dominando? Aquele que eu estou ativando constantemente. Se eu estou debaixo das pressões da ansiedade, do ódio, da depressão quaisquer outras, que foi construída nas repetições, ao longo de não saber lidar com as emoções. Hoje, eu vou falar das outras duas, mas fazendo um adendo: nós estamos aprendendo a lidar com a inteligência emocional, porque antes era apenas inteligência. Intelectual. Inteligência de intelectual. No elemento da inteligência intelectual, desconsiderava a emoção. O evento acontecia, eu reagia contra, obrigava, ou, ou lutava, né? ou fugia. E caía nessas coisas todas que nós estamos falando aqui do campo negativo. Inseria o elemento inteligência emocional, que é o aprendizado nosso agora. olha o evento é e o evento. Dá ele diz direito de existir. Filtrá-lo e buscar um ponto saudável de apresentação diante dele. Que é o Evangelho que está nos ensinando. Isso colocado, desenvolvendo inteligência emocional, vai nos ajudar a desenvolver a inteligência espiritual. Que vem já agora a galopes em favor da terra. Galope, né? Em favor da terra. Então, nós todos estamos sendo chamados a desenvolver a inteligência emocional filtrar de forma saudável o evento aversivo. Na tristeza, olhar né, e ver aquilo que a gente não viu quando teve a derrota, o fracasso. Caminhando. A alegria. A alegria, ela é a soberana das emoções. A alegria, tem um, um escrito dela aqui. A alegria, ela é a emoção soberana do espírito, na mente e no corpo. Todo mundo gosta de estar alegre, né? Mas a alegria, quando ela não está bem filtrada pela inteligência emocional, quando ela é apenas inteligência intelectual, dando manifestação à vazão animal, né? porque a alegria é animal, tá? o que ela pode levar? Ela pode levar a euforia. Ela pode levar a mania ao excesso, excesso de satisfação, excesso de excitação, excesso de alegria, e criar uma baderna. A euforia e a mania são palavras do diagnóstico da, do CID né, e da, do DSM que vão falar das patologias. A bipolaridade, por exemplo, depressão mania, euforia. Né? Então, a alegria, ela adoece adoece na hiperexcitação na hiperexaltação na hiper na alegria. e aí eu faço uma festa e quero que todo mundo participe daquela festa e ninguém não está participando da minha festa então eu ofendo o outro são comportamentos que a alegria provoca é, desorganizados porque foram excessivos foram muito excessivos como emoção soberana da personalidade, a alegria tem que me ensinar, ela quer dizer isso, né? ensinar a usufruir do que se tem. A alegria é o aprendizado da, de usufruir do bem-estar. Então, nesse sentido, quando a alegria chega porque um evento foi prazeroso, o evento foi é, vitorioso, o evento foi satisfatório. Ela precisa me ensinar a usufruir do bem-estar da vitória. O que, que acontece, a maioria das vezes, com as pessoas que ainda não despertaram do campo da inteligência emocional? Ele tem um evento alegre, faz e pode preparar que vai vir uma, uma tragédia, e vai vir uma coisa ruim, e vai acontecer. Nós não estamos preparando, nem nos, nem nos estamos preparados, e precisamos nos preparar. Para usufruirmos o bem-estar, a alegria. Deus é Deus de benignidade, Deus de misericórdia. Então, quando uma coisa alegre acontece, agradecer, acolher e vivenciá-la. Observe as relações humanas. A maior parte de nós, e quanto mais nós avançamos na cronologia, os mais idosos que estão presentes hoje, não sabem receber elogio. Não consegue receber o elogio, a dificuldade de receber o um elogio, a dificuldade de reconhecer de que o outro está vendo que algo foi bem feito. Nós temos muita dificuldade. Aí nós reagimos, às vezes agredindo, porque foi elogiado. Isso é uma distorção, porque não sabemos lidar com a alegria. A alegria, que é a emoção soberana da mente, do espírito, na matéria, ou em qualquer experiência, né? essa emoção. Nós precisamos aprender a lidar com ela, a acolher, permitir o evento vitorioso. Agora, como nós falamos anteriormente, como a tristeza é a grande dominadora no planeta, um mundo de perdas, de fracasso, de derrota, de, de não conseguir... Quando eu consigo algo, acho que eu nem mereço. Claro, a culpa que está na mesa por causa dos vários erros perpetrados não me permite usufruir a delícia do, do bem-estar, da alegria, da conquista... Aí eu tive uma alegria, agora vem um problema, e alguém fala assim, ah, cuidado, que passarinho alegre é papai de gato. Ó, oh, não... oh, meu Deus. Ele não pode ficar alegre, porque tem um problema. Todas as emoções, elas perpassam o elemento prazer. O prazer, como Deus impôs a nutrição para a satisfação e a vivência, ninguém é pleno, precisa dar fome, né? Então, tem aqui meu síntese... A fotossíntese, a biossíntese, a mentossíntese, que nós estamos trabalhando aqui, biossíntese e mentossíntese, alimento da emoção e do sentimento, principalmente do mental, né? emocional e mental. Quando o Senhor Deus colocou essas delícias, é natural que elas sejam deliciosas. Então, eu estou no prazer. O que é que fizemos do prazer? Prazer abusivo. Caminhamos para o prazer abusivo. O prazer excessivo que gerou o vício. E o vício é um defeito que torna a pessoa imprópria para aquilo que ela se presta. Mas nós precisamos aprender a trabalhar o prazer saudável, a alegria, a satisfação íntima, o prazer saudável de algo bem realizado, de algo bem feito, bem elaborado, dos talentos colocados em ação. Nós vamos às empresas hoje, elas nos perguntam assim, nos, nos testes lá: quais são seus pontos fracos? Quais são os seus pontos fortes? Precisamos reconhecer os nossos valores, pontos fortes, e os nossos valores, pontos fracos. Negativo, tem que ser desativados E ativar cada vez mais os pontos fortes. Esse é o elemento da alegria. Então, a, ela vai nos provocar o bem-estar, o prazer. A vivência saudável com prazer. E a preocupação é outra emoção que, quando distorcida, ela gera a pré-ocupação. A pré-ocupação vai gerar a ansiedade. Veja que a ansiedade tem duas raízes extremamente desafiadoras. O medo, nós já falamos, e a preocupação. Por ser é tão difícil lidar com o componente ansiogênico. A raiz está na preocupação, não está no, tá no medo. Então, a preocupação, essa preocupação, que é uma antecipação, é um problema do futuro trazido o presente, é um sofrimento excessivo, porque uma certa expectativa está então, tudo bem, é natural. Em quaisquer eventos que vão acontecer na nossa vida, estamos expectantes por ele, estamos na espera, estamos é, tendo um, um, um sentimento de vai chegar. Mas quando aquilo extrapola os limites da expectativa, ele gera uma pré-ocupação, não nos ocupamos com o que está no atual e gastamos a energia mental esperando e imaginando a coisa que vem e, logicamente, ela não vai ser do jeito que nós imaginamos e isso vai gerar, ao longo dos tempos, a ansiedade e, principalmente, essa preocupação e um sistema de nunca estar satisfeito em hora nenhuma. É uma insatisfação. Nós estamos desregulados. A emoção, é, preocupação, só, só achar aqui, ela, ela nos coloca desregulados. Né? Aqui a pergunta dela é: o que devo fazer? Né? É uma, um sinal de alerta para a tomada de posição adequada nos envolvimentos emocionais. É conseguir regular até, até onde ir, até onde não ir. Né? Então, veja, por exemplo, só uma historinha para dar uma ideia nisso aqui. Diz que numa era de gelo, os animais estavam morrendo de frio. Então os animais começaram a acolher um ao outro. Um ao outro misturado ali para aquecer o calor de um, aquecendo o outro, e tentar se preservar contra aquela era de gelo. E os porcos espinhos também quiseram engaixar um no outro. Mas o que aconteceu com os porcos espinhos? Eles espetavam um, espetando o outro. E aí eles distanciavam. E aí eles esfriavam. Eles encostavam e eles aprenderam a regular uma distância que naquela distância um espetava o outro e aquecia a preocupação tem que gerar isso a de gerar uma preocupação um sistema ansiogênico sobre a coisa que vai conseguir mediar isso conseguir equilibrar a dosagem do agora com a dosagem do amanhã no passado é culpa pelos erros já feitos que afetam todas as emoções no futuro é a ansiedade da preocupação, que não me deixa viver o agora. Imagina que estou preocupado com a coisa que vai acontecer é daqui a 10 minutos e eu tentando ter harmonia, eu não consigo até conseguir efetivar esse equilíbrio, né? Nessa condição de equilíbrio, da distanciamento ótimo entre cada evento. Então o que que a emoção deve provocar em nós como um sentimento humano nobre, superior, a ocupação. Ocupar-se no aqui e agora. A sabedoria do Buda ensinava o momento agora. Viver o momento da plenitude agora. Usufruir do momento agora. Nós estamos falando aqui agora, às 20 horas e 10 minutos. É futuro de quando nós começamos o estudo. Não dava para estar sofrendo lá pelo que está acontecendo agora. É viver cada momento e deixar a coisa acontecer usufruir daquela coisa naquele movimento. Né? Até conseguirmos, vivendo no agora, no grande hoje da vida, temos acesso ao passado de forma saudável e ao futuro de forma saudável. Não com a culpa do passado, não com a ansiedade do futuro, mas com equilíbrio. Paulo de Tarso fala isso assim, eu aprendi a contentar-me com o que tem. Eu sou o mesmo no elogio e sou o mesmo na crítica. Ou seja, eu tenho o gabarito para lidar bem com aquilo que falam sobre mim do meu passado. com aquilo que falam de mim sobre o meu futuro. Então eu sou, eu estou equilibrado porque quando elogiavam assim, você, você é um santo, você é o um Deus Mercúrio, cara, não era. Mas ele sabia que era é o futuro dele. Mas ele estava equilibrado. E quando condenar a você é o perseguidor, é o matador de cristão. E não, eu sou eu, agora, no que eu estou vivendo. Esse equilíbrio. Então, essas emoções, elas vão nos ajudando, são os gigantes da nossa alma, tá, gente? Não, não tem como fugir das emoções, mas tem como das emoções, da inteligência emocional, filtrar e desenvolver, a partir dessa inteligência emocional, e hoje nós, espíritas, e todo espiritualista com a inteligência do Evangelho, inteligência espiritual, qualificar a emoção em atitude nobre, num comportamento nobre que tem um sentimento nobre. Então, o reflexo esboça a emotividade. A emotividade plasma a ideia. Essa é a ideia que é a conjugação, que é a filtragem saudável da emoção transformada em sentimento, através do um pensamento, vai gerar. Que diz lá o texto. A ideia determina a atitude e palavras que comandam as ações. Então, nossas atitudes e palavras elas são evolução consciente, não mais um, um impulso, um instinto reflexo. Elas serão agora uma decisão, a partir dos eventos, uma decisão minha, decisão da minha alma, da minha mente. Como minha mente funciona por espelho? Ela, por enquanto, está ainda distorcida. Mas o apóstolo disse lá, e nós falamos aqui anteriormente, né? Que diz assim: é... só, só voltar aqui no texto, tá? Coríntios, primeira carta, 13, 12. Porque agora vemos por espelho em enigma. Agora tem sido assim: distorcido, com esses elementos todos negativos. Mas então no futuro, que é a nossa construção, processo de agora e construção, veremos face a face. Não por interpretação enigmática, mas porque estamos vendo nós mesmos refletido plenamente no outro, que estamos no autoconhecimento. E então seremos conhecidos, então conheceremos como somos conhecidos. Esse é o movimento que está apresentado dentro do elemento da evolução. Evolução consciente. Então, hoje, os conflitos existenciais que a vida nos apresenta. E os nossos irmãos vão trabalhar aí amanhã e depois variáveis desses elementos, né? Com as coisas mais práticas do dia a dia. Eu estou trazendo conceitos, trazendo ideia geral, ideia fundamental é, para a gente refletir. Os nossos irmãos vão apresentar questões do dia a dia. O homem líquido, por exemplo, né? Os conflitos existenciais que estão aí. Eles nos Invadiram agora. Mas é uma construção ancestral, uma construção milenar. Quando nós vamos no livro Os Mensageiros, de André Luiz, o instrutor Telésforo, Telésforo está fazendo uma palestra, lá pelo capítulo 5, para esse, em 6, o Telésforo está fazendo uma palestra. E o que, é que ele diz lá? Ele fala assim, olha, irmãos... O livro é de 1943. Segunda Guerra Mundial, que acabou em 1945. Ele está falando para um grupo de espírito que prepara trabalhadores para encarnar. Que vai encarnar e a 10, 15, 20 anos está manifestando na Terra. Né? Então, de 1945, década de 60, 70, 80, 90, vamos pensar assim? A partir do final da década de 50, até agora, nós estamos vivendo. Assim, a mente humana aproxima-se muito na atualidade das esferas mais espirituais, mais próximas da crosta. As esferas espirituais mais próximas da crosta são quais? Umbral. Aproxima por quê? Porque a partir da década de 60, aproximadamente, né, final depois da Segunda Guerra Mundial, o mundo geral, ele deixou de ser um mundo rural para ser um mundo urbano. No mundo rural e no mundo urbano, básico ele é todo movido a músculo, trabalho braçal. Mas no mundo urbano, ele começou a desenvolver intelecto, trabalho nervoso, sistema nervoso, trabalho de inteligência, não mais um trabalho tão braçal, gabinete, escritório, indústria, oficina, oficina nem tanto, é um escritório, as vários departamentos, lojas, de departamentos, é um trabalho mais intelectual do que braçal, propriamente dito. E gradativamente o trabalho foi caminhando para esse terreno e hoje nós estamos na inteligência artificial, que é uma outra loucura. Que vem aí, nós vamos ver o que vai acontecer. Mas o sistema, o sistema de automação ela retirou o músculo da ação. Se não for academia, nós viramos uma massa deitada no sofá. Ainda bem que tem academia, tem o Pilates, tem outras coisas parecidas assim né? uma caminhada tal. Porque, do contrário, nós seríamos uma massa amorfa parada no sofá. Porque o serviço não exige mais da gente um sistema muscular, existe sistema nervoso. Com esse procedimento, ele está dizendo, com esse procedimento intelectual, a mente foi ampliando, as antenas psíquicas crescendo, e nós começamos a penetrar num terreno maior da telepatia, comunicação mental, mentossíntese, com os encarnados e com os desencarnados. E aí, a mente do encarnado acessando as esferas mais próximas da Terra, que é o umbral, o que vai acontecer? Obsessão. Pandemônio, pandemia de obsessão. Que está atual na nossa vida. As emoções distorcidas, com culpa, gerando vinculações negativas. Estamos vivendo um universo de desequilíbrio na Terra. Se hoje parar de vender ansiolítico, antidepressivo e o antipsicótico, a sociedade vira um inferno, ninguém consegue viver. Ninguém conseguirá viver. Porque estamos em desarmonia total. Hoje nós estamos mantidos pela medicação. Né? A maior parte da população, a grande parte da população. 30% de ansioso. Estatística que eu vi hoje no rádio pela manhã. Mas e o quanto de depressivo? E o quanto de psicose? E o quanto de, né, de todos os transtornos que temos aí, os borderline? Então, veja. Nós estamos com mais de 50% da população é, enjambrada nesse, nesse sistema. Mal enjambrada, né? Aí o instrutor Telesto está dizendo que. está falando com a instrução, como instrução, preparando as próximas décadas. Nós estaremos diante das pressões espirituais. E ali no texto que ele fala, ele não usa o termo depressão, mas no texto que ele fala, nós vamos pensar na depressão, na ansiedade, na obsessão, em todas essas equações que tem acontecido na atualidade. Por isso, a revelação espiritual nos chama à postura de filhos de Deus, no nosso trabalho espiritual de renovação, no nosso aprendizado com a inteligência espiritual, com a inteligência emocional, superando a inteligência intelectual, não eliminando-a, mas superando-a, para termos uma vivência saudável, uma vivência equilibrada, fraternal fraternidade. Precisamos atualizar. Veja o quanto que a pandemia do Covid nos deixou desequilibrados. Veja o quanto que nós ficamos perdidos com as desinformações que chegavam a todos os dias. Veja que nós conseguimos parar atividades e não voltamos mais para as atividades. Colocamos outras no lugar. No meio espírito, nos meios de maneira geral, né? Estamos ainda, ainda... Sem entender. Três anos, dois anos e meio de uma pandemia desequilibrou-nos. Quem que pela frente? Qual a nossa capacidade de lidar com o testemunho? Jesus disse no Apocalipse, no sermão profético, capítulo 24 de Mateus, que por multiplicar as dores naqueles dias, nesse que nós estamos vivendo, a, a, o amor de muitos se esfriaria. Será que o nosso amor está esfriando? Estamos caídos nesses elementos, distorcidos dos gigantes da alma, no sentido negativo? Precisamos caminhar para os gigantes da alma no sentido produtivo. Então, lá o vazio existencial é um dos itens que foi colocado. Tédio. Um, um, um grupo de música popular brasileira, pop rock, na década de 80, compôs uma canção chamada Tédio, um grupo lá de São Paulo. Ele retrata exatamente o padrão psicológico de um vazio, sem sentido. O suicídio e outras expressões que estamos vivenciando, né? e as redes sociais usadas em massa para divulgar né, esses elementos, a música a romântica hoje só falando de tragédia, de perda, de derrota, de fracasso, de competição, de desnecessidades, né? claro. Então, o que tem acontecido? Nós estamos num vazio, um tédio. E a tristeza vai ganhando campo. A raiva, o medo, preocupação. Poucas alegrias. A alegria contínua de futebol, ganha uma e de dez. E aí vai, ganha um título, e depois fica 30 anos sem ganhar título. E aí fica aquele negócio todo. Então nós temos alegrias pequenas, com eventos circunstanciais, e uma série de outras expressões difíceis e custosas no dia a dia. Com isso aqui, nós não estamos querendo ser pessimistas, de maneira nenhuma, nós estamos conceituando e buscando ver a realidade que está sendo apresentada com a nossa ótica, né? porque a mente lê o que está. Né? Mas é um alerta importante, porque os dias da transição planetária ainda estão em movimento, demoram 35 anos para acabar, e nesses 35 anos poderemos ter eventos mais adversos ainda. Como que nós vamos lidar com eles? Então, o trabalho do Evangelho. A proposta da doutrina espírita, a semana espírita de Pompeu e de todas as cidades que faz, a proposta da doutrina espírita, a proposta do estudo, a proposta da reflexão, a proposta do Evangelho de Jesus no coração de todas as gentes é superar as dificuldades que surgem no planeta, em nós, né, na nossa vida, no planeta que vivemos, para atingirmos a capacidade do bom combate. Como diz o apóstolo Paulo, que combati o bom combate acabei a carreira, guardei a fé. Ou seja, ele vivesse a experiência e até o final acabou a carreira, combateu cada dia a luta no bom combate e guardou a fé. E a fé, no Evangelho Segundo Espiritismo, para nós agora, é mãe de todas as virtudes. Se o medo é a emoção fundante, a emoção original da, do, do qual todas derivam, a fé... É a mãe de todas as virtudes. De, todas derivam da fé. Está no Evangelho segundo o Espiritismo. Então, nós, nós buscamos o medo, que é a raiz fundamental, o gigante medo. E dele nós estamos desenvolvendo todas as equações: das, das emoções e agora da tá fé. A fé, que é mãe da esperança e mãe da caridade. A, a esperança que define a integridade da alma. Na certeza da vida. E a caridade, que é a manifestação da alma na operosidade da vida, sustentada pela esperança sustentada pela fé. E sendo a maior de todas, porque quando conclui a carta aos Coríntios, capítulo 13, Paulo vai dizer: agora, pois, permanecem a fé, a esperança e a caridade. Mas a maior é a caridade. A, a mãe é a fé. A caridade é a maior porque ela é a, a que opera. A que age, a que movimenta, a que dinamiza a caridade, é o entendimento de Jesus, desculpa, tá? no sentido do perdão, da benevolência, da indulgência. Então, nós temos para a nossa tarefa de vida um movimento de alteração de padrão, na filtragem do que era pelo que deve ser a partir de agora a inteligência emocional caminhando para a inteligência espiritual. Meus irmãos, eu não quero tomar a atenção de vocês, não quero tomar mais tempo, né? Falamos muitas coisas. É, queria levar trazer uns outros aspectos, mas ia ter que estender muito. E aí eu preferi não fazê-los, porque senão a gente iria estender demais é, com outras conceituações de Emmanuel, do capítulo 2 do Pensamento e Vida. Então eu não quis fazer correlação. Mas podem fazer lá, tá? Desejo, inteligência, imaginação e memória, como os departamentos da alma. E a vontade como a gerente, onde no nível do desejo estão todas as emoções. Todas. Porque o desejo, ele é a fonte primária da preservação da vida. É o instinto de conservação individual, pela fome, o instinto de conservação do grupo, pelo sexo. E o desejo, como um insaciável, move todas as emoções. Então, a inteligência, a imaginação, ela se desenvolve a partir do desejo e a memória é a registradora que registra tudo mas eu não quis trabalhar para é muita coisa não está nem escrevendo aqui né senão quem está acompanhando nem consegue acompanhar tanta correlação né tanta conexão mas fica aí o registro Deus abençoe muita paz a todos obrigado ao Leandro e de Pompeu pelo pelo convite pela confiança Obrigado a Verônica lá de Aracaju nos coordenando aqui a atividade a, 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 ao, ao grupo que está Agenda Espírita, né? Eu estou lá inscrito no canal, divulguei para alguns amigos aqui. Né? A gente está trabalhando, trabalhando em conjunto, porque é o Evangelho de Jesus em favor de todas as gente. Muita paz e muito obrigado. Deus abençoe, tá? Maravilha, Afonso. É um tema tão importante, né? Como ansiedade e depressão, algo que tem né, atingido a humanidade, como você mesmo trouxe, já houve um aumento. Né? E, e tinha sido feito um estudo justamente é, pela Organização Mundial de Saúde né? que, após a pandemia, houve ainda mais esse aumento devido às pessoas que desenvolveram é, é, esse medo, esse receio da contaminação, os profissionais de saúde que sofreram com a pressão do dia a dia. Enfim, né? é o medo, todas essas emoções que você trabalhou de forma belíssima e que, com certeza, nos esclareceu ainda mais. Todos nós de alguma forma estamos lidando com a ansiedade, né? Seja de um ente querido, de um amigo, um companheiro de trabalho, com nós mesmos, né? Lidar com a ansiedade, lidar com o medo, não está sendo fácil. São inúmeras as situações, né? A violência, as doenças, enfim, várias dificuldades que têm atingido a cada um de nós e que tem essas pessoas têm apresentado então a ansiedade. Parabéns pelo seu trabalho. A gente só tem a agradecer. Receba um abraço aqui de Aracaju, receba um abraço de todo o pessoal da Agenda Espírita Brasil, de todos os internautas que estiveram conosco, né, que recebam também o nosso abraço. Leandro, com você. Afonso, só tenho que agradecer pela sua contribuição, por ter aceitado o nosso convite. É, diante de tantos compromissos que você tem, ainda você reservou para a gente um horário para. Trazer essa maravilha do Evangelho para nós, então, e com um tema tão necessário por, tanta, por toda a humanidade, né? E essas palavras suas ficarão registradas aqui nesse canal, para que mais pessoas tenham acesso a, a esse conteúdo, né, que nós geramos aqui, graças à contribuição, à sua contribuição. E aproveito a oportunidade para agradecer o Orson, que estabelece pontes entre nós agradecer você, Verônica, por intermediar o nosso evento e agradecer todos que estão nos assistindo neste momento. É uma felicidade, né? Nós somos uma família, né? Que acaba que nós nos encontramos e realizamos um trabalho em conjunto. Muito obrigado pela oportunidade. É verdade, Leandro. E a gente só tem que agradecer a Deus essa benção, né? Que a internet e, e após a pandemia né? Os trabalhos continuam, né? Então, assim, uniu as pessoas de vários estados, de vários países, inclusive, que já tivemos pessoas de outros países, enfim. Essa conexão, essa troca de experiências e Osom, ele é expert nisso, né? Osom, ele faz essa ponte, né, entre as pessoas para que a gente realmente troque experiência, para que a gente realmente é, divulgue o evangelho de Jesus. E ele está conosco aqui no chat, né? Parabenizando a todos, agradecendo também. Então, a gente só tem a agradecer a Deus e a Olson também por essa oportunidade. Então, antes de fazermos o encerramento, só lembrando que amanhã teremos a continuação desse evento, né? a nona semana é espírita. Amanhã, dia 17 de maio, às 19 horas também aqui pelo canal da Agenda Espírita Brasil, teremos o expositor Marcos Bernardi, que vai falar sobre o tema. Paraísos Artificiais, a Felicidade Ilusória. E na quinta-feira, dia 18 de maio, também às 19 horas, teremos o expositor Luiz Fernando Bahia, que vai falar sobre o tema renovação íntima, libertação dos conflitos. Então, todos estão convidados, mais uma vez, amanhã e na quinta-feira, para então né, aproveitar esse banquete de luz que está sendo ofertado. E então, Gostaria de pedir a Leandro que fizesse a nossa prece de encerramento, mais uma vez agradecendo a presença do Leandro e também de Afonso. Com muito prazer, é, vamos fechar os olhos, agradecer por essa oportunidade, vibrar para todos os irmãos que passam com provas e expiações dificílimas. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os devedores, e não nos deixeis cair em tentação, mas livraz de todo mal que assim seja. Que assim seja. Muita paz a todos. Obrigado, viu? Nós que agradecemos uma boa noite a todos. Jesus os abençoe. Uhum.